Fala galera, Daiane Pimenta trazendo mais um vídeo pra vocês. A minha coxa de retalhos aqui ficou pronta, encaminhando tudo aí pra pintura, que hoje essa pintura tem que sair. As emendas que fizemos aí no último vídeo, aí no ponto de solda passei um KPO. Vou esperar secar um pouco e jogar um KPO diluído no assoalho todo. Enquanto isso seca, a gente já tá aí isolando aqui a caixa de ar pra também jogar um KPO. Olha só, já fiz um isolamento desse lado, agora vou fazer do outro. Jogar o KPO tudo aqui, ó. Gente, fica muito bom, fica olhando só. Tive que deixar o tio Luquinha fazer de novo, senão ele ia brigar comigo de novo. É a melhor parte, Luca. Você quer a melhor parte? Ele falou pra mim, é a melhor parte. Você tem que deixar eu fazer. Então vai lá. Olha pra você ver, pai. Pelo menos agora você não vai vazar lá no café. Olha que você for trabalhar. Ficou bom, né? Ficou bom, né? Vai ficar melhor que isso, era só trocando o assoalho. Reforma nota 6. E mais uma etapa aqui concluída que a gente tem que fazer antes da pintura. A gente já fez o emborrachamento inteiro aqui da Fiorino. É, no assoalho aqui da caçamba, nas caixas de roda, na caixa de ar, no assoalho. Agora sim, ela tá no jeito. Aqui nessa parte ela já tá quase seca, vai ficar mais ou menos assim, ó. Aqui não secou ainda. Caixa de roda é a mesma coisa. Ficou muito bom. É, tá bem escuro, mas ficou bom. Caixa de ar também, pra seca pior. E aqui no assoalho também. KPO. Gente, ficou muito bom, sério. Eu não esperava que ficaria bom assim de última hora, porque até então eu não tava gostando do assoalho, enfim. Agora sim tá ficando bom. Falta pouco pra gente pintar. Basicamente agora então é só isolar ali os vidros com o papel, fito tudo certinho. Passar um desengraxante nela inteira pra tirar tudo pó, todo tipo de gordura que tiver nela ali. E aí sim jogar o verde. Gente, eu tô ansiosa pra ver como é que vai ficar essa Fiorino, porque ela veio pra cá feia demais e agora realmente tá parecendo que ela vai ficar bonita. Então vamos ver como é que vai ficar. Não aconteceu um imprevisto no dia da pintura, não é nós. Vai lá, Henrique. É o endurecedor da tinta. Esqueceu. O Henrique vai lá na outra cidade comprar, que na nossa cidade não tem. É rapidão. Vai lá, Henricão. E enquanto isso, eu com o tio Luquinha tá aqui há 2 dias úteis fazendo isolamento da Fiorino pra pintura. Meu Deus, como demora! O isolamento pra primer é uma coisa, mas o isolamento pra pintura é outra, porque é muito detalhe. Olha só, tirei o capô aqui pra pintar a interna dele. Aí já tem que isolar o motor. E aí ela tá sem vidro, a gente tá fazendo um vidro aqui de plástico filme. E tem que isolar o vidro. E por dentro a gente isolou o painel. Manopla, freio de mão. Joguei um papel mais ou menos aqui só pra não pulverizar nesse tecido. Essa parte aqui da porta também isolei. Vidro traseiro, caixa de roda, até a tampa do combustível. Então é bem, bem demorado. Nossa, ficou muito bom, Luca. Muito bom mesmo. A parte mais feia foi essa aqui que eu fiz. Essa gambiarra, mão, o resto ficou muito bonitinho. Já tô aqui com as tintas. E aí que eu e o Henrique buscou essa tinta lá hoje cedo. E a gente não buscou endurecedor. Só temos um aqui guardado no armário. Então vou ter que buscar outro, senão não vai dar pra pintar a Fiorino inteira. A outra cidade é 14 quilômetros daqui, então não é tão longe assim. Vai dar certo. We'll be right back.
Aí, Tiluquinho, no último vídeo você não falou que queria uma fiorina branca? A não prata, promete, né? Uma branca, promete uma prata, que você achou? A branca fica melhor. É, mas não deixa de ser claro. Então essa é a nova cor da Fiorino. Aê! Parabéns, acabou. Usamos aqui uma base poliéster prata pra servir de base pra tinta verde não ter muitas camadas da tinta verde, pra ser mais fácil de cobrir, porque ô, tinta cara essa tinta. Nossa! Então a gente usa uma poliéster mais barata pra tampar esses mapeamentos e, consequentemente, usar menos tinta pra cobrir mais rápido, gastar menos e o serviço ficar melhor. Ó, mas já tá todo alinhadinho, hein? Então agora bora com a cor oficial. Primeira demão, então, aqui já aplicada. E olha, não me decepcionou. Eu sabia que ali ia ficar bonito e ficou mesmo. Bom, pelo menos eu gostei, né? O que você achou, Henrique? Ainda não tá pronto. Foi só a primeira demão. Acho que na segunda vai ficar melhor ainda. Mas até que teve uma cobertura bem boa, viu? Olha aqui essa pintura no sol com a primeira demão. Olha que lindo. Ai, não sei se tô pegando a câmera, os brilhos. As partículas de brilho. Ah, lindo demais. Esse aqui é o verde Guarujá da Fit. Cuidado, porque tem um verde Guarujá da Vox, que não tem nada a ver com esse verde. Quando eu comprei errado. Era um verde nada a ver. Nossa, é outro carro. Outro carro, ó, meu pai vai trabalhar chique, hein? Pra ser um carro de trabalho. Então agora bora pra segundo demão. E finalmente a pintura da nossa Fio-Fio finalizada. Ficou muito bonita, deu muita diferença em vista de quando veio. Nossa, ela veio terrível. E aí, o que vocês acharam da pintura da Fiorino? Eu acho que ficou bonita demais, deu muita diferença. Só que ainda já tô pensando em algumas coisas aqui, como que eu vou fazer e se eu vou fazer. Tem um adesivo que vai aqui na caçamba da Fiorino, que eu não sei se eu vou colocar. Não sei, parece que assim tá tão mais bonito. O que vocês acham? Comenta aí, coloca ou não coloca o adesivo? O que vocês acham, pessoal? O que você acha, Luquinho? Eu acho que sem. Sem o adesivo? O adesivo, ele fica velho rápido, né? É, isso é. E pra tirar depois, fica um sinal, né? Meio que estraga a pintura, né? E agora a pintura tá novinha. O que você acha, Henrique? O Henrique tá agarrado no desbravador. Ué, eu acho que pode pôr, né? Aí, ó, já é um contra um. Eu também não gosto muito, então dois contra um. Só que meu pai quer que põe. Então, a tua mãe vai ter que decidir. É, minha mãe e os inscritos, né? Comenta aí, pessoal, como assim adesivo? Não sei, vamos ver. E tem outra coisa também, eu tô pra fazer um rolo aqui com o Tiluquinho, que agora a gente tá rolista. Eu tô querendo pegar a roda do mini Lancer dele. Em troca, nós já fez uns roles, né, Luca? Acho que já tá meio que trocado. Só não sei se eu vou usar. Vou deixar aqui na tela uma foto da roda que é. Eu acho que é da Elba. Só que ela tá preta e tal. Se eu pintar de prata, eu acho que vai ficar legal. O que vocês acham também? O capô tá pintado, ele tá lá atrás. Ficou muito bom também. Ficou chique. Só que aí tá faltando a tampa traseira e um paralama de lá. Porque tá pra chegar pra mim as peças que tava terrível, sem condições de usar. Então eu preferi pintar assim, sem elas. E assim que chegar as peças, a gente pinta em estado. Olha só, esse paralama aqui era da Fiorino, tá vendo? Tá muito podre. Ah, não tava compensando. E a tampa também, olha pra você ver. Embaixo, muito, muito podre. Olha o adesivo aqui que eu falei, ó. É dessa cor meio rosa, meio roxo. Luquinha, põe o paralama lá do lado pra nós ver se deu diferença. Porque isso aí é a pintura que veio, né? Dá pra nós ter uma ideia, né, não? Ah, já vou parafusar aqui de uma vez. Isso, parafusa aí, vai ficar bom. Será que o verde é o mesmo? Eu acho que é, né? Porque isso aqui é pintura nova, né? É, tem isso, né? Vai saber quantos anos que ela tava lá parada. Não muito, né, animado. Ah, mas notou que a gente só compra carro abandonado? Que não sei o que acontece. A gente, né? E não me inclua nisso, né, Luca? Eu não sei de nada. Bom, agora eu acho que eu já vou tirar esse isolamento pra não criar nenhuma película e ter perigo de estacar a tinta. Acho que já tá na hora de tirar. Ah,
Agora a picape novinha, reformada, suspensão feia, hein? Parte de freio, suspensão tá feia. Com certeza iremos mexer. Eu falo iremos, que eu tenho uma equipe muito unida, né? Nós três. Tamo junto. O senhor, senhor. É não, Henricão? Ah, eu dou conta. Ele fala que ajuda. Chega no dia, meu filho, ó. Bora, Henrique. Mas olha só, tá bem feia essas peças. O bom é que já tá todas soltas assim, ó. Vai ser mais fácil de trabalhar pra deixar bonito. Comecei eu de menos. Ó, o painelzão aí também. Tá sujo, mas vai ficar bom. Confia, gente. Tem uma coisa também que eu tava falando pro Tiluquinho. Na verdade, foi o Tiluquinho que me falou. É, quando a gente tira o isolamento do carro e tal, depois de pintado, as peças tudo fica velho perto da pintura. E realmente, olha pra você ver. Não parecia que tava ruim. Aí depois que pinta, as peças dão um aspecto de velho. E eu tenho uma solução rápida e simples pra esse tipo de coisa. Nem precisa ser com repintura, não. Pra qualquer tipo de carro. Olha só, esse lançamento da Zax, ou Zux, pra quem não conhece a Zax, o que, que é a Zax, Luke? Zax. Não, eu? Não, não, do Chaves, não. É uma marca recém-lançada, tem vários produtos tops, inclusive esse aqui, o Zux, vou mostrar pra vocês, olha só. Esse aqui é um restaurador de plásticos, 3 em 1, ele serve a plásticos internos, externos e borrachas. E dá proteção de 8 meses em plásticos internos e 3 meses em plásticos externos. Olha a mágica que ele faz. Olha isso. Oh. Não vou passar tudo pra vocês verem a diferença. Fica novo? Não, fica top. Como eu falei, 3 em 1, pode passar em plásticos internos, externos e borrachas. Tipo, pô, fica muito bom. E ainda dá proteção ainda. Então fica de recomendação esse restaurador de plásticos da Zax, que é o Zux, super versátil, 3 em 1, que dá proteção. Não, top, gente. Então por hoje é tudo isso. Não vou falar só isso, que deu muito trabalho, mas no final sempre vale a pena. Ficou bonito demais aí a Fiorino. E agora o que resta é montar ela, que eu tô muito ansiosa pra montar, pra ver como é que vai ficar. Mas eu tenho certeza que vai ficar legal. Então o vídeo é esse, mas não saia daqui. Assista esse vídeo aqui que tá muito legal também. E até a próxima. Valeu!